com a câmera. Já descobrimos quem vai pagar a Heineken pra galera hoje, ó. Com prazer.
Opa! Sentindo o cheiro, hein? Claro que é. Vai cair de novo. Só falar um negócio pra você. Não me apavorei nem um minuto. Nem eu. Mas eu vi que ela desligada, só soltando a embreagem. Thank you.
Por enquanto só eu que carimbei dos dois lados ainda. Não. Caíram já também? Ó, ó. Ah, tá foda, né? Já se eu não tivesse os baús, eu já viria pelo canto aqui, ó. Cara, me atropelando aqui, ó. Desse lado aqui, que é melhor, né? É mais fofão, só que gruda, dá mais grito. É. Né? Esse lisão aí, ensaboado, é foda. Mas é que tá... Tá bom pra caralho. Nossa, tá bom de descer? Não, mas tá bom de descer até. Tá tão... Agora que você olha, tá terrível, né? Mas vai bem assim. Opa. O outro cola aí em cima. Quem foi? E agora o Brunão descendo a Serra do Sabão. Aqui é a descida da Serra do Lima, depois da Natalina. Mas vou falar uma coisa, tá o Sabão hoje aqui. Aê, Medina! Fez bonito, hein? Caralho! Olha os meninos do cavalo! E aí? Nós não pisou ninguém pra escorar, não, hein? Aí, ó! Cavalo vai dar sozinho? Vai no bar! Aí, ó! Tá sofrendo os bikes ali. Galera da bike descendo. Quer soltar? Eu quero, velho. Não dá pra jogar na canaleta? É pior. Pior? Vai bem no trilho, de pezinho, na elegância. Não tirou conta, né? Desceu todo mundo? Nada, tá todo mundo lá ainda. Pô, olha, é o bicho.
Eita caralho!